galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Eu vou ensinar como fazer uma lareira aqui no Minecraft 1.8.0. Eu vou te mostrar minha lareira que tá ali. Eu aprendi também no YouTube do youtuber Gabriel JF e também sei lá mais um que, ó, e ela liga e desliga. Eu vou mostrar pra vocês, gente. Ela liga e desliga, estão vendo? Então já deixa o like, se inscreve no canal e bora pro vídeo de como fazer essa lareira. Os itens que vocês vão estar precisando é... Tá escurecendo, gente, pera aí. Os itens que vocês vão estar precisando é... bloco é da sua preferência. Um bloco do Nether. Uma alavanca ou botão, seja o que também. Uma redstone. Um pistão grudento. E barras de ferro, ou então pode ser vidro também. Vocês vão botar 2 blocos aqui. Um aqui e outro aqui. Outro aqui. Bota um aqui, bota esses aqui. Quebra aqui. Vocês vão botar o bloco da sua preferência aqui. Bota a alavanca. Bota o bloco do Nether. Bota o bloco da sua preferência aqui e aqui, ó. Eita. Bote aí o bloco da sua preferência. Agora vocês vão cavar aqui. Cavar aqui também. Cava aqui. Cava aqui. Cava também aqui. E vou botar aqui. Estamos dentro. Onde que vai ligar e desligar. Vou botar o pistão grudando aqui. E o bloco da sua preferência. Vamos aqui até o pistão grudando, gente. Deixa eu ver isso aqui. Aqui, gente. Aqui, bota o bloco da sua preferência. Bota a redstone. Liga ela até a alavanca, gente. Pega o bloco da sua preferência. Não, tem que pegar uma laje também da sua preferência, que eu esqueci, gente. Agora, quando eu tampar aqui, eu volto com vocês. Fica aí. Tampei. Agora é bota... Eita, esqueci do isqueiro, gente. Bota o isqueiro aqui. Agora, olha só. Agora bota o bloco. E bota um vidro aqui, parece, né? Agora, olha só que legal, gente. Vocês gostaram aí? Liga e desliga. Esse foi o vídeo, gente. Se gostou, deixa um like, se inscreve no canal e ativa o sininho. Então, eu vou ficar por aqui. Valeu, falou e